deixámos dar uma voltinha no percurso das 3 horas de Beiró. Vamos aqui a seguir Tiago Alves, meu parceiro de equipa, para esta competição direita. Entrada aqui no Moato. Fase inicial muito rápida, podem ver. Cuidado a sair da estrada. Está andando a parte mais bonita do circuito. Aqui está, igual ao nosso lado esquerdo. Lindíssimo. Até aqui bem foi, praticamente sempre a descer. Um topo aqui bem exigente, também é o único do circuito. E já temos nova descida.
single track, a fluir e apreciar a paisagem. Estamos a chegar à parte mais baixa do circuito para iniciar uma subida mais longa, mas não muito acentuada. É aqui, depois desta viragem à direita, começa a subir ligeiramente com zonas de vários descansos até à meta final. Dá para perceber pelo pó que isto está a precisar de uma rega, mas já está tudo controlado. Vamos ter chuva nos próximos dias, vai ajudar e muito aqui. Só a trabalhar. Vai campeão. Vou ultimar os últimos detalhes aqui no percurso. Zona bastante rápida aqui, já na aproximação da meta.
Direita. Direita. Estamos novamente a chegar à reta da meta. Espero que gostem. Top. Vai. Está visto. Esperemos que sejam do agrado de todos. O percurso está acessível a toda a gente para se divertirem. E que seja uma festa do BTT. Ah, fiquem ligados. Tchau.